calada, a fuga, a miséria dos dias. O indizível vai além da resposta. O Mi menor dobra a aposta, busca o novo estado da matéria em harmonia. A verdade pode ser uma cor, um aroma, ou a divisão que nos mostra a soma. E se não aceitarmos o papel que a vida nos dá? Pedro, a correspondência puxou aqui embaixo, quer que leve em cima? Olá, bom dia. Bom dia. Nada, bom dia, doutor Pedro. Tchau. Aqui é o 243. Oi? Aqui é outro número. Que é o 564. Novo sucesso. Nova turnê. Por onde começa a turnê? Não interessa. Não interessa. Olha, a gente tá de saída agora. Se você quiser, eu posso dar algum depoimento na volta da viagem. Cabeça no mundo da lua. Não, dona Nazaré, eu... Sem desculpas, Paulo! Sem desculpas! Tem potencial, sabia? Então deixa os outros dizerem, né, Paulo? Vou mudar de vida. Então muda! Muda rápido! Mas tem que começar limpando por essa sujeira. É aqui que estão vendendo apartamento? Então, são 90 metros quadrados, uma suíte, varanda. O apartamento é incrível. O senhor vai gostar. Ah! Os banheiros foram reformados há menos de 5 anos. Na sala, entra o sol da manhã. Aí é bom que não esquenta muito à tarde, né? Os armários embutidos? Não. Mas olha, eu tenho certeza que o senhor consegue um bom desconto. Os moradores são como? Senhor, na verdade, eu sou só o porteiro. Por isso mesmo que eu tô perguntando, pô. O porteiro não tem que saber de tudo? É que, na verdade, eu sou... Meu amor, desculpa. Nossa. Desculpa, meu amor, sabe por que eu demorei? Porque eu tive que... Minha mão tá ressecada, ó. E aí eu tive que comprar o creme, só que não tinha na farmácia, eu tive que voltar em casa. Ah, não, você voltou em casa. Voltei, claro, né? Pra ficar comendo assim. Quem é? Quem é você? É o Pedro. Sérgio. Porteiro. É Paulo. O que você achou? O que eu achei? Lindo. É lindo, mas essas paredes, elas são imensas. E a gente vai ter que colocar vários quadros. Você deixa? Comprar vários quadros. Se quiser. Deixa? Deixa. Ah. E a sala? A sala? Amei a sala. Acho que ela tem um climinha retrô. Aqueles móveis que a gente comprou vão ficar o máximo. Vai. Pode? Tudo que você quiser. Tudo? É Paulo.
algo. Zé! Olha, Zé! Desce de sempre aí. Bota a pinga aí, Zé. Por que a pressa? Tem que ter motivo? Só os canalhas bebem sem motivo. Quando é que a gente bebe pra encontrar o motivo? Tá fudido. Não existe ressaca pior do que acordar de um sonho. Como tu sabe o teu sonho? Pela cara de otário. Alguém sabe onde é que fica a Casa dos Prazeres? Próxima estação, 3 quadras adiante. Gostosa. Vai lá, vai. Hã? Vai lá no comitê de prova. Eu? Vai lá, vai. Buenas noches. Buenas noches. Yeah. Buenas noches. Você não tem nada melhor pra me dizer, não? Hã? Fala. Mi nombre. Mi nombre é Caio Puerto, o cantor. Me gusta de meias de sedas e carros esportivos, mas também de buchada de bode, agrião e novela. E eu quero ficar com você. Comigo? Yeah, contigo? Hã? Yeah. Querido. Diga. Você vai ter que lavar muita privada pra chegar em mim. Zé, o vente viu, olhou pra mim e disse. Sabe o que eu respondi pra ele? Também? Uma pílula pode trazer a plenitude do que o maior amor do mundo. Saber cair é importante. O perigo é se acostumar. Só cai quem usa andar com as próprias pernas. Falei. Torresmo, filha da puta! Cadê esse fiado? Tudo Pedro, Pedro. Não era pra você estar aqui, tá aqui. Quero conhecer as pessoas. Pelo lixo delas? Qual a fantasia? Fantasia? Qual a fantasia que te ajuda a deixar os dias mais leves? Sai! Sai! Entendi. Tô chegando aqui no apê novo, isso. Porra, tô cansado pra caralho. Vai, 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 sai na frente. Aham, isso. É. Deixa aí, Pedro. Fazendo o que aqui? É, seu Caio Porto. Ah. Eu já falei pro senhor que eu estudei no conservatório. Ah, não, tô cansado agora. Olha, eu estudei por 2 anos, sabe? Eu ganhei uma bolsa. Pra gente que tem potencial, assim como eu, que. Eu tô cansado, meu irmão. Eu tô cansado. Sai daqui. Olha,
Eu sei que o senhor estudou também. Sai daqui, bicho! Vamos! Eu só queria que... Bicho, tu tem algum problema? Sai! Bate a porta. Vaza. Aqui não é o seu lugar. Seu lugar é portaria. Tá escutando? Que prato! Que merda é essa? Tá muito louco. Você tá bem? Calma. Eu tô ótima. Não é qualquer pessoa que me derruba, não. Você rapaz precisa. Você precisa. Você precisa se arrumar. Que é isso? Essa? Zé Mané desse. Porteirinho de merda. Acabei de me mudar, não tem nada pra te oferecer. Tudo bem. Quer? Não me drogo. Whisky? Também não. Não gosto. Ai, adoro bombom. Oh, is that your way? É o lançamento internacional. Eu acho ele muito bom. Só que eu acho ele bobo, sabe? Mas ele ajuda as pessoas, viu? Ajuda. Vamos ler? Caro José Show, por que que toda bicha velha pinta o cabelo de acaju? A carta não é pra mim, pessoal. A carta é sua, pessoal. Vai, Maniçoba, vai! Eu vou lá na semana que vem. Jura você? Eu sou cantor. Desculpa, meu filho. No momento que eu estou na minha vida, eu só tenho memória para tomar os meus remédios. Mas continua uma mulher. É muito gentil da sua parte. Porra, que tu quer? Porra, que tu quer? Hã? Bora, acabou. Os dois, vambora. Bora. Qual é o teu problema, menino? Qual é o teu problema? Hã? Vai, Pedro, vai buscar o lixo. Bora. Vai. Vai. Pega o lixo, Pedro. Ele bateu na senhora, dona Fábio. Pai! O que que você tá fazendo aqui, pai? Meu filho! Pode-se pescar o verme que haja comido de um rei e comer o peixe que se alimentou desse verme. O que quero dizer com isso? Nada. Nada. Apenas mostrar-vos como um rei pode fazer um passeio pelos intestinos de um mendigo. Cada um que aparece, cara. Fala, Zé. Oi, moça bonita. Aquela cerveja de sempre. Torresmo, filha da puta! Vem cá! Traz uma cerveja pra moça. É um merda, né? Um merda. Um merda. É pra hoje, Torresmo. Vai, serve a menina logo, Torresmo. Demora. Anda, Torresmo. Se vai esquentar cerveja, Torrego, porra. Rápido. Ei, Tamu? Acorda, pá. A moça aí, ó. Vai. Como vai a música? A
depende de quem ouve, né? É? Porra, Zé. Sabe que eu não tomo cerveja, cara. Mas eu tomo. Porra, eu tomo. Peraí, peraí. Vem cá. Vem cá. A tomar no cu, você é rica. Vai embora, vai. Zé. Deixa que eu buscar a tua caixa. Você acha que eu tô mentindo sobre a música que eu fiz pro Caio Porto? Acha? Que diferença faz se eu acredito ou não? Um violão e eu, sandália, passarinho, logo você nasceu. Meu mundo é. Uau! Sozinho. Até que ela não é tão ruim. Mas você tem que entender que não é fácil acreditar. É. Acreditar de verdade nunca é fácil. Pra mim? Brincos azuis. Minha orelha arrombada. É de verdade? É? Bonito? Bonito. Você sai dessa. O que foi, Isabel? Eu preciso de alguém que acredita. É fácil acreditar no que tá pronto. Esse mundinho. Vai tocar? Vai? Tem isqueiro? É. Peraí então. Vai tocar! Toca. Vai. Oh, toma. Toca, pá! Para não!
Isso é bom pra caralho. Bem, me deu bom dia. Desce o amargo em mim. Doce chegando ao fim. E a tua imagem surgindo no espelho. Os olhos, isso é bom pra caralho. Bom pra caralho. Teu bom pra caralho. Tá bom, tá bom. Para. Um pedaço aqui que. Okay. É, eu não fiz. Como? Vai. Como é? Desce o amargo em mim. Doce chegando ao fim. E a tua imagem surgindo no espelho. Teus olhos, tua boca, teu beijo, teu seio. Dona dos meus sonhos. Não, não é bom, não. Não, não é bom, não. Para, tá bom. Isso é bom pra caralho. Isso é bom pra caralho. É bom? Você conhece o José Show? José Show! Conhece? Vou te levar lá. Vou te levar lá, isso mesmo. Eu? Vou te levar no José Show! Aqui. Essa música é boa? Boa mesmo. Eu. Um dia me ajudaram e. Aí eu. Vou te ajudar também. Tem roupa? É. Tem? Tem roupa pra ir no José Show? Tem. Zé Show! Comemora aqui. Zé Show! Não, sai, para, sai. Sai daqui! Eu tenho um quadro igual a esse. O quê? Eu tenho um quadro igual a esse. Isso é mentira. Claro que não é mentira. Pra que eu ia mentir? Eu comprei de um garoto que vendia lá na Lapa. Ele ficava pra cima e pra baixo com o quadro. Aí um dia eu comprei o quadro. Aí no dia seguinte, ele apareceu com um outro quadro, igual. Aí outra pessoa foi e comprou o mesmo quadro. Aí no outro dia, ele apareceu com outro quadro. Uma cópia. Só uma cópia. Esse quadro é perfeito. A gente precisa jogar isso fora. Não. Vai. Não, eu vou jogar. Joga fora? Eu vou jogar fora. É uma cópia da cara. Calma. Eu não vou jogar fora. Eu não vou jogar. Tem café ainda? Pega café pra mim. Rapaz. Pois não, senhor. Bom dia. Bom dia. Sou encarregado de investigar o assassinato do Nazaré. Aqui é outro número. Estou vendendo apartamento nenhum, não, senhor. Que apartamento? Eu vim aqui interrogar os moradores. Principalmente você. Eu sim. Foi sonar o porteiro? Deve ter visto algo. Não, não sei de nada, não. Fumando o quê? Na hora. Como? Tô brincando, rapaz. Deixa eu entrar. Você me deixa entrar se ao menos ver o mandado? Foi assim que você fez no dia do assassinato? Não, senhor. Eu só abri a porta. Senhor. É, mas como você sabe quem eu sou, quem disse que eu sou? Mas quem é que é o senhor, então, senhor? Eu sou o detetive Cabeção, rapaz. Vai ficar aí parado?
responsável? Eu tava diferente, não vai acontecer de novo. Está ele com o quê, rapaz? Tá uma mulherzinha, uma namoradinha, uma punhetinha. Música, eu tava pensando numa melodia nova. Música. Bora, rapaz. Me fala sobre a Nazaré. A detetive, ela era uma vizinha muito querida. É vizinha tranquila. Ninguém mata alguém tranquilo a sangue frio. Que monstro faria isso? Os moradores gostavam muito dela, sabia? Como é que ela era como patroa? Detetive. Eu não sei de nada, detetive. Tu sabe de alguma coisa, rapaz? Tu sabe? Fazendo aqui, Zé? Aqui é outro número, tá entendendo? Eu já falei que não é pra você vir no meu trabalho. Você sumiu lá do bar. Eu tô muito ocupado, tá entendendo? Aqui, ó. Tem muita coisa que eu preciso fazer, tá entendendo? Eu tô ocupado. Você ficou ocupado depois que ficou me devendo dinheiro. Tá pensando que eu sou rico, caralho? Tem uma coisa muito grande pra acontecer. Espera. Você é bojo. Sabe ler, não? Não. A minha música. Eu vou tocar no Zé Show. Eu não posso nem ir, caralho. Deixa de ser tio. Para de caô. Olha. Tô falando sério, Zé. Eu sou artista. Eu encontrei uma pessoa que acredita em mim. Ela vai me levar no programa e eu tenho potencial, tá entendendo? Eu só preciso de uma oportunidade. E você vai ter vergonha de me cobrar essa merda que eu tô te devendo. É sério? Tá falando sério? Porra! Então vamos festejar. Vamos lá pro bar da primeira rodada, depois minha foda. Você pensa que eu sou um desses caras que vive todo dia no bar, tá entendendo? Eu quero pensar no futuro, entendeu? Futuro? É. No futuro? O futuro não existe. Sério? O tempo é o espaço. É tudo uma moldura. É tudo uma moldura. O que importa mesmo? Olha pra mim. O que importa é o quadro. O quadro. Thank you.
bem, eu... Quer entrar aí na festa? Não, eu não vim preparado. Eu acho melhor eu voltar outra hora. Café? Só tomo chá. Só tenho café. Eu quero chá. Você conhecia a vítima? Que vítima? A vítima. Ah, eu trabalhei um tempo com ela. Trabalhávamos no mesmo ponto. Ela era minha amiga. Acabou? Pode ir embora? Ô, rapaz! Ô, rapaz! Detetive, o que houve? Não sabe ler, não? Isso é um mandado de busca e apreensão. Tenho poderes para vasculhar os pertences de todos os moradores aqui do prédio. Todos? Todos, claro. Inclusive o seu. Mas eu... Estou à procura de provas. Estou do lado da lei. Porra, que foi? Fiz 3 shows ontem. Ninguém dorme nessa merda nesse prédio, não! É músico, né? Vai ter que fazer essas musiquinhas de merda. Adolescente adora ficar ouvindo assim pra ficar se esfregando igual cachorro no cio. Quem sou eu pra impedir? Sou detetive, rapaz. Eu acho que você deve saber o que aconteceu nesse prédio. Posso entrar? Só que aqui me deixa nervoso. Sim, pode. Acho melhor o senhor voltar outro dia, doutor. Por quê? Aí é a casa do grande cantor Caio Porto. Caio? Caio quem? É, Caio Porto. Ele mora aí, ó. Todo dia tem festa. Todo dia, doutor. Eu escuto todo dia. Então acho que chegou a sua hora, rapaz. Vamos? Mãe Soba, minhas filhas, meus filhos, eu vi tudo isso nascer e vou enterrar todas essas estrelinhas de verão, porque aqui é o lugar da qualidade, do talento, da arte popular. E amanhã nós voltamos com mais um José Show! É muito viado esse Zé Show. Vamos ver o que temos aqui. Vamos ver. É, pelo jeito, a noitada foi boa, né? Muito bem. Muito bem. Punhetinha já sabemos que não é, né? Punhetinha já tá descartado. Punhetinha não é. Então diz pra mim. Namoradinha, mulherzinha. É só uma fodinha casual. Minha namorada dormiu ontem aqui. Eu não tive tempo de arrumar nada ainda. Então é verdade. É músico, né, vagabundo? Além de porteiro. Isabela? Ô, vagabundo. Vagabundo. Para tudo aí. Para. Olha aqui pra mim. Para. Olha pra mim. Ela tinha, digamos, hábitos caros.
Você já pensou em matar alguém? Já? Você tem habilidade com armas brancas? Ih, meu passarinho fugiu. Tem água quente? Preciso explicar a motivação do crime. Isso determina todo o curso da investigação. Detetive, acho que não foi assalto, não. Deixei nenhum estranho subir naquela noite. E eu te perguntei alguma coisa? Tava só pensando alto. Aliás, até que prove o contrário, você é um dos suspeitos. Eu? Você disse que os vizinhos armavam, que nenhum estranho entrou. Sobram as visitas, né? Até que você não é tão... Pescoço e no pulso. Como se alguém tivesse arrancado suas joias antes de enfiar a faca. Sabe o que me fez entrar na polícia? Fez gente ruim atrás dele. Estuprador virando mocinha, dando rabo. Deixando de almoçar pra comprar a porra de um cigarro. Cagando no buraco. Sentindo o cheiro de merda. No cheiro de merda com suor de macho. Merda com suor de macho. Cheiro de cânfora. Cânfora? É, cânfora. Boa noite! Está no ar mais um José, José, José Show! E hoje eu tenho o prazer de receber aquele cantor que tem emocionado as multidões. Caio Porto! E como ele é um grande ídolo, nós vamos fazer a pergunta que o país inteiro está querendo fazer. Caio Porto, você está compromissado? Tempo, Maniçoba! Ou melhor, vamos direto ao ponto. Você anda comendo alguma bundinha regularmente? Curto e grosso, para matar a meninada do coração. Para quando é o casório? Pô, ainda tá muito cedo para pensar nisso, José. Mas no meu tempo não tinha essa de test drive antes. A gente se juntava logo. O tempo tá a nosso favor, Zé. O tempo não existe, meu filho! O tempo não existe! E por falar em tempo, tempo, Maniçoba! E já que nós demos um tempo, Caio, vamos falar do coração. Vamos falar da sua infância. Era muito difícil, José. Desculpa. A gente não sabia nem o que ia comer no dia seguinte. É um homem de verdade. Um homem que não tem vergonha de chorar. E agora, vamos ao momento que todos esperavam. A Voz de Ouro vai cantar para esta plateia maravilhosa. Com vocês, Caio Porto. Uma salva de palmas. Sandália, passarinho, logo você nasceu. O que tu tá fazendo aqui, Isabel? Teu mundo era sozinho. Desce o amargo em mim, doce chegando ao fim. E a tua imagem surgindo no espelho. Teus olhos, tua boca, teu corpo, teu seio. Dona dos meus sonhos,
Teu beijo trouxe a paz em mim, dona dos meus sonhos. O nosso amor não vai ter fim. Dararunda, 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 dararunda. Antes de se retirar, você tinha um anúncio para fazer, não é isso? Ah, isso. Ah, José, é sempre um grande prazer quando a gente descobre um novo talento. Um grande prazer. E o nome desse é Sérgio. Não, Sérgio não. É Pedro. Pablo, Pablo. Não, é o porteiro lá do meu prédio. Não seria Paulo? Paulo. Paulo, e o garoto é sensacional, vai dar muito o que falar. É um garoto sensacional, vai dar muito o que falar ainda. É um garoto sensacional, vai dar muito o que falar. Vai dar muito o que falar ainda. Vai dar muito o que falar. Tempo, Mãe de Soba! O prazer foi todo meu. E vamos ouvir agora uma canção inédita. E se é sucesso, eu toco. Agora, sem mais delongas, com vocês, Paulo! Dança, Mãe Soba! Porra, bicho! Virou fantasma! É. O senhor não quer que eu leve isso? É meu trabalho. Eu tava contando com dinheiro, sabe? Que dinheiro? É da minha música. Que música? É que eu fiz umas dívidas. Dívida. Porra! Virou fantasma? O senhor não quer que eu leve isso? O que é, cara? É o meu trabalho. O que é? Fala, cara, o que é? É que eu tava contando com o dinheiro da minha música. Que dinheiro, hein? Eu fiz umas dívidas! Que dívida, cara? Que dívida? Hein? Que dívida? Oi, amor. Moraes, algema me leva. Não, não vai ajudar, não vai ajudar. Solta isso! Você tá maluco? Você é filho da puta! Você vai se arrepender disso! Boca, teu corpo.
pensando nas suas musiquinhas, né? Eu tenho potencial. Deixa os outros dizerem. Aqui é o 564. Fica tranquilo, meu irmão. Fica tranquilo. Quem é você? Sou enfermeira. Enfermeira. Tá precisando de alguma coisa? Enfermeira? O que que tá acontecendo? O senhor tá no hospital. Hospital? É. Bateu com a cabeça muito forte. Precisa descansar. Precisa descansar muito. Um violão e eu, sandália, passarinho, logo você nasceu. Posso ajudar? É, eu não tô comprando nada, eu só tô vendendo. Só tô vendendo. Se você puder ajudar... Mas aqui não é... uma loja de coisa velha, de... né? Bujinganga? É uma loja de penhores. Bujinganga não é não, é penhores. Agora eu já te falei que eu não tô comprando nada, meu estoque tá todo lotado, eu não quero comprar absolutamente nada. Eu sou um cliente. Olha, Eu entrei na loja, você tem que pelo menos avaliar o material. Meu irmão, existe alguma lei aqui pendurada dizendo que eu tenho que olhar pra esse brinco fajuta? Se eu não quero, não, não quero, não. Pega, não vai embora, vai embora, não quero, tá aí, vai embora. Não é fajuta, isso é ouro. É ouro puro. Então tá bom, hein? Tá bom, você pega seu ouro na caixinha e leva pra vender em outro lugar. Aqui não quero. Você sabe o que é trabalhar duro e ver o seu trabalho realizar o sonho de uma outra pessoa? Eu sei tudo isso, irmão. Eu entendo tudo isso. Eu fui a Galápagos. Ó, preste atenção. Eu fui a Galápagos. Sabe, tirei fotos lindas em Galápagos, irmão. Fotos lindas em Galápagos. Fui revelar o filme e simplesmente o filme não... não prestou? Coisa engraçada, né? Aí o fotógrafo, um mês depois, exatamente um mês. Eu não contei mais do que isso, um mês. Ele ganhou um prêmio, melhor fotografia. Hã? E o tal fotógrafo? É uma pergunta excelente essa que você fez. O tal fotógrafo! O tal fotógrafo! O tal fotógrafo! Nunca mais ouviram falar.
nunca mais ouviram falar. Oi, eu não tô precisando de brinco não, mas você tá precisando de dinheiro. Desperdiça esse talento. Aprende fechando a porta. Não desperdiça. Isabela. A inspiração chegou, Isabela. Peraí que eu já volto, tá? Paulo. Paulo. A inspiração chegou, hein, velho? Que bom. Escuta, eu achei que eu não ia escrever de novo, sabia? E você escreveu? Vou escrever outra música. Aquela não serve mais. Ah, mas aquela era tão bonita. Não. Essa outra é muito melhor. Vão querer roubar minha música. Então tá bom. Tá conta certo. Pra ninguém não, tá? Ó o trem. Cai. Cai, pô. Quem é você? Eu vim pedir desculpas. Eu sei que não foi tu que roubou. Tu sabe. Sei o quê? Te conheço, meu irmão. Te conheço. A minha música. Olha, a gente podia ter feito uma parceria. Você é a melhor voz do país. Não precisava ter me roubado. De onde te dar esse pirado? Guarda! Um violão. Guarda! Sandálias, passarinho, logo você nasceu. Meu mundo era sozinho. De quem é essa música? De quem é essa música? Você sabe. Você sempre soube. Soube. Fala pra mim. É linda. É? É linda. Linda. Olha, todo mundo tem o direito a se arrepender um dia. Você se arrepende? Fala. Pra mim, fala. Olha. Guarda! Guarda! Eu vou te ajudar a sair daqui. Tá? Na hora certa. Você acredita em mim? Guarda! Yeah.
Café não, depois. Brincar depois. Depois. Camisa nova, doutor. Bonita. É presente da esposa, é? Tem escrito muito? Meu violão não tá aqui. Posso trazer pra você na próxima consulta. Isso é uma consulta, doutor? Muito cuidado com a emoção. Eu preciso voltar a escrever. Então, doutor, o que que o senhor acha de eu voltar a escrever? Hein, doutor? Nenhum interesse, doutor? Hein, doutor? Responde, doutor! Nem um pouco de interesse? Paulo. O senhor é gente ou robô, hein? Paulo, não estou aqui para validar os seus desejos, mas para tentar explicá-los para você mesmo. Me fale dessa menina com quem está se relacionando. O que tem ela? Vocês se amam? Eu só amo a música. Só a música. Da Nazaré. Gostava dela? Doutor. Estão investigando quem matou, doutor. Não foi isso que eu perguntei. Esse é o... Esse detetive, doutor. Esse detetive, eu não gosto dele, não. Por quê? Eu não contei tudo pra ele sobre o crime, doutor. O que deixou de falar? Não vai ser pro senhor que eu vou contar. Por que não? Sou seu terapeuta. Esses detalhes não têm nada a ver comigo, doutor. Então por que trouxe à tona? O diabo está nos detalhes. Se não prestar atenção nos detalhes, a mudança não vai ocorrer, doutor. Paulo, Paulo. Agora sem mais delongas, com vocês. Você tá tão frio. Cadê o brinco que eu te dei? Vendi. Detetive Cabeção. Paulo, Paulo, a bolsa estourou, nosso filho vai nascer, levanta. Levanta, não sei o que fazer. Eu vou ser... Pai. Acreditar de verdade nunca é fácil. Vai jogar meu quadro fora, Gabriel! Tá maluco? Você tá tão frio. Cadê o brinco que eu te dei?
Detetive. Detetive. Atende, detetive. Droga. Me solta! Oh! Socorro, Zé! Me ajuda, Zé! Me ajuda! Eu não quero! Isabela, a bolsa. A bolsa não tinha estourado, Isabela. Isabela, o nosso filho. O nosso filho vai nascer. Isabela. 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 Cadê a minha Isabela? O nosso filho vai nascer, Isabela. Senta, Paulo. Shhh, passarinho, doutor. Senta, Paulo. Doutor, não atrapalha, doutor. Que houve? Olha, passarinho, doutor. Eu não posso ser pai. Por quê? Não posso. Porque eu nunca deixei de ser filho, doutor. Tá pronto pra falar? Sobre o que te trouxe aqui? Sai, doutor! Passarinho, doutor! Rapaz, isso tem que acabar! Eu tô compondo, Zé. Essas coisas demoram. Mas as contas chegam na hora! Eu preciso da grana! Zé. Atrapalhar minha concentração só vai piorar, só vai piorar. Porra, Paulo! A minha filha precisa trocar o aparelho. A coifa lá da cozinha quebrou e eu preciso fazer minha operação. Zé! Eu vou pagar, cara! Eu vou pagar. Faz tempo que eu não perdo fiado, porra! Esse mal-entendido só fortaleceu minha carreira. Paulo, quem te conhece sabe que você é um rapaz íntegro, de boa família, apesar de humilde. Ô, José. Esse mal-entendido toda essa merda toda, só serviu pra fortalecer minha carreira. Caio, quem te conhece sabe que você é um garoto íntegro, de boa família, apesar de humilde. Valeu, José. A gente volta daqui a pouco. Esse foi o... José, show! Até onde está disposto a ir para manter essa culpa? É sua essa culpa? Isso não vai levar nada, porra! Isso não vai levar nada. Não vai levar nada. Tá bem, Paulo. Eu não matei ninguém, doutor. Ele quer me levar preso, doutor. Não deixa, doutor. Eu não matei ninguém, doutor. Eu sou inocente, doutor. Olha isso, doutor. Ninguém vai prender você, Paulo. Eu não matei ninguém, doutor. Ninguém vai prender você. Meu doutor, adoro uma impunidade. Cala a boca, impunidade. Um violão e eu, sandália, passarinho,
logo você nasceu. Meu mundo era sozinho. Desce o amargo em mim, doce chegando ao fim. Tava lembrando da primeira vez que entrei aqui. Fiquei pensando como eram grandes essas paredes, dos quadros que a gente ia ter que comprar pra tornar a casa mais aconchegante. A gente foi tão feliz aqui, Isabela. Não entendo por que ir embora. Justamente por isso. Eu quero transformar a memória em lembranças boas. Não compreendo. Por quê? Por que levar la minha ração de la vida? Por quê? Não puedo darte lo que nunca tuve. Ayar é meu lugar. Seu lugar é entre bêbados, putas e cafetões? A ilusão é a melhor professora da realidade. Me solta! Me solta! Morre, desgraçada! Me solta! Me solta! Ai. Por favor! Maravilhoso! Maravilhoso! Muito bom, gostei! Gostei! Muito bom! Muito lindo! Ó, muito bom, Pedro, Sérgio, porteiro, viu? Eu tava bem. Você tava maravilhosa, linda. Melhor atriz desse mundo. Que ótimo. Ó, amanhã de novo, viu? Meu nome é Você sempre tira meu ar. Ai, você é o meu. Nossa. Um cartão. Deixa eu te ajudar. Planejando o quê? pode ser uma cor, um aroma ou a divisão que nos mostra a soma. E se não aceitarmos o papel que a vida nos dá? Eu vivo numa ilha perdida no oceano da razão, que agora é um continente. Violão e eu, sandália.
cresce o amargo em mim, doce chegando ao fim, e a tua imagem surgindo no espelho, teus olhos, tua boca, teu corpo, teu seio. Teu beijo trouxe a paz em mim, dona dos meus sonhos. Nosso amor não vai ter fim, e hoje não tem. Portaria sozinho e meu glamour, ninguém me deu bom dia. Volta o amargo em mim, doce chegando ao fim, e a tua imagem surgindo no espelho. Tua boca, teu corpo, teu seio.